Programa não recomendado para menores de 10 anos. Maravilhosa. Não se prenda às feridas do passado. Eu já quero te fazer uma pergunta. Estou aqui pegando a minha Bíblia, só um minutinho, e o papelzinho. Quero te fazer uma pergunta. Você é uma pessoa presa ao que já passou? Porque tem pessoas que com mais facilidade conseguem virar a página, né? Ir para frente, se desprender do que fica para trás. É lógico que isso tem a ver com temperamento, isso tem a ver com educação, com a maneira como você foi educado, educada. Isso tem a ver com muitas coisas. Tem pessoas que têm uma tendência a remoer, né? A remoer o negativo, por temperamento. Tem pessoas que têm uma tendência a, sabe, isso também é fruto do pecado capital do orgulho, pessoas nas quais tudo dói mais, sabe, aquela pessoa que dodói, né, com todo respeito. Mais uma vez eu digo, gente, muito respeito ao seu sofrimento, o padre tem, tá? Eu não quero julgar você, não quero que você se sinta julgado, condenado, não respeitado. O seu sofrimento é sagrado, eu respeito, eu estou aqui para ajudar. Só que às vezes, o padre trabalha muito com cura interior, para ajudar, a gente tem que mexer nas feridas, né? A gente tem que dar uma cutucadinha, né? Para que Deus entre, para que entre uma luz, um ar novo, né? Um respiro. Então, pergunto mais uma vez, você se considera uma pessoa que é presa a algumas feridas do passado ou você já superou e vive livre? Olha, às vezes, como uma autodefesa inconsciente, a gente diz, não, eu superei tudo. Será que superou mesmo? Porque esquecer não é curar, a gente tem que lidar com isso. Ofertar essa ferida a Deus, né? Mas vamos lá, o padre vai ler a passagem de hoje que está em Lucas, capítulo 13, versículo do 10 ao 18. Jesus estava ensinando numa sinagoga, num dia de sábado. Havia aí uma mulher que 18 anos já estava com espírito que a tornava doente. Era encurvada e totalmente incapaz de olhar para cima. Vendo-a, Jesus a chamou e lhe disse, mulher, estás livre da tua doença. Ele impôs as mãos sobre ela, que imediatamente se endireitou e começou a louvar a Deus. Eu tinha dito que ia ler até o 18, mas eu vou ler só até o 13, porque o 18 é o chefe da sinagoga não aceitando a cura de Jesus, porque foi feita num dia de sábado. Isso aqui não serve ao nosso propósito. Então, eu paro aqui. Essa passagem da mulher encurvada, né, ela é chamada na Bíblia de passagem da mulher, a cura da mulher encurvada, ela é muito forte para nós nessa noite, porque ela é uma metáfora do que acontece quando a gente fica presa excessivamente ao que já passou. Presa às feridas do passado. Essa mulher, diz a Bíblia, ela era encurvada. Ela não conseguia olhar para cima, o autor sagrado colocou aqui em Lucas, né? Ela não conseguia olhar para cima, porque um espírito maligno a tornava doente e a fazia ficar encurvada. Já há 18 anos ela andava encurvadinha, tadinha. Você imagina, a palavra mesmo diz, ela não podia olhar para cima. Então, uma pessoa que anda encurvada, ela não vê o horizonte. Ela não vê o que está à frente, ela não olha para cima, e isso na Bíblia é uma metáfora de olhar para Deus, né, de oração, buscar o que está no alto. Ela não via as possibilidades que se inauguravam em cada dia, ela não via as pessoas que vinham ao seu encontro, ela não contemplava novos propósitos, novos rumos, novos caminhos. Por quê? Porque ela estava encurvada, a sua dor fazia com que ela só olhasse para baixo, para si, né, para os pés, para aquilo que é rasteiro. E isso é uma imagem preciosa para a reflexão de hoje. Isso é uma imagem preciosa para aquilo que o padre quer propor. Porque, veja bem, filho, filha, quando você e eu não nos desprendemos, nos desapegamos das feridas do passado, nós andamos a vida inteira como essa mulher. Encurvados. A pessoa que não se desprendeu da ferida do passado
da mágoa do passado, ela vive encurvada. Ela não consegue ver novos horizontes. Ela não consegue olhar para frente. Ela não consegue perceber os novos propósitos que Deus está trazendo para a sua vida. Ela não consegue olhar para Deus. Ela não consegue progredir. Ela não consegue crescer. Porque você imagina, filho, filha, o tanto de energia que essa atitude de andar encurvado não roubava dessa mulher. E quem, ao mesmo tempo, vive presa a uma ferida do passado, vive contemplando essa ferida, vive gastando a sua energia com essa ferida e não consegue andar para frente. Às vezes a nossa vida não anda para frente. Eu escrevi isso no livro A Libertação da Mente Ansiosa, porque nós estamos presos a coisas que nos levam para trás. Talvez a sua vida não está progredindo, o seu relacionamento não está progredindo, porque você ainda está preso, presa a coisas do passado. Por exemplo, as feridas que você não cura, você leva para o seu relacionamento. Quantos relacionamentos eu vejo como sacerdote são destruídos por causa do ciúme? Excessivo, ciúme desordenado, mas às vezes esse ciúme nasceu de um trauma da mulher, vou dar o exemplo da mulher, ou do homem, que em um relacionamento precedente, anterior ao relacionamento do casamento no qual está, ou estava, né, sofreu uma traição, ou foi desapontado pelo seu parceiro ali, pelo seu namorado, namorada, né? Então, por ter sido traído ali, trava, leva esse trauma para dentro do novo relacionamento e se torna um ciumento abusivo, controlador. E destrói o novo casamento. Aí o que destrói o casamento não é nem a traição do cônjuge, mas é o ciúme excessivo, desequilibrado da parte dessa pessoa que não curou a sua ferida. Porque acha que homem é tudo igual, porque se um traiu, todos vão trair. Cuidado. Muita gente trai porque está vivendo certo, mas a pessoa está em cima. Todo homem é igual, todo homem trai. Fala, ah, tá bom, já que você acha que todo homem trai e fica mudando para a minha cabeça, eu vou fazer o que você está falando. Eu já vi acontecer isso em relacionamentos, né? Claro, às vezes o cônjuge está dando motivo, mas independente do trauma do passado, a gente tem que aprender a se desprender disso através da oração, deixando que Deus nos cure, filho, filha, para que a gente não ande encurvado, encurvada pela vida. Talvez você esteja encurvado hoje, encurvada, sem contemplar o que Deus tem para você, sem enxergar o que está à frente, sem perceber os novos horizontes que Deus já preparou para você. Talvez você esteja assim extremamente encurvado e encurvada. Você não percebe o que Deus já preparou. Você não contempla os novos horizontes. Você está preso naquilo como aquela mulher, que eu vou fazer aqui, encurvadinha. Ela não conseguia se movimentar, até que Jesus chegou e curou-a. E ela conseguiu olhar para frente o horizonte, o universo de coisas que ela podia desbravar na vida. Talvez você está preso à ferida da culpa. Ai, padre, eu traí a minha esposa, acabei com o meu casamento, minhas crianças sofreram. Padre, eu fiz o que eu não devia, eu atropelei uma pessoa, eu usei droga, eu levei uma pessoa para droga. Talvez a culpa esteja te amarrando. Mas o diabo na Bíblia é chamado de acusador. E Jesus na Bíblia é chamado de salvador. Quem te acusa não é Deus. Ele já te perdoou. Claro, se você ainda não se confessou, busque o sacramento da confissão. Recomece do jeito certo. Mas Deus está sempre pronto a te perdoar. É você, você mesmo. Não importa o tamanho do pecado, se você roubou, se você traiu, se você matou. Claro, arrependa-se, busque confissão e viva na presença de Deus. Mas o inimigo tem usado a culpa para amarrar muita gente. O inimigo tem usado as mágoas para encurvar muita gente. O inimigo tem usado as feridas de rejeição do passado para prostrar muita gente. Eu sei que certas feridas nos machucam muito. Eu fiz uma caixinha de pergunta no meu Instagram ontem e hoje sobre o tema do programa. E eu fiquei admirado. Olha, eu até respondi no meu Instagram. Você que me segue no Instagram, você pode ver. Eu fiquei admirado porque tem coisas sérias que chegam. Por exemplo, a moça estava dizendo, olha só, eu respondi. Ó, o abandono do meu pai, estupro que eu sofri aos 9 anos, minha mãe dizendo que era culpa minha. Olha o sofrimento que essa pessoa passou. Foi abandonada, pelo que eu percebi, o estupro, não sei se foi pela parte do pai, pelo que eu entendi, era isso também, né? O pai estuprou com 9 anos, depois foi embora e a mãe ainda culpou a menina, de 9 anos. É um sofrimento sério, eu respeito.
Mas se essa moça, ou mulher, que hoje não é mais aquela menina de 9 anos, não buscar cura emocional em Deus, a partir do Espírito Santo, cura interior, ela vai levar essa ferida para dentro do casamento, ela não vai ter possivelmente uma vida sexual satisfatória com seu marido, ela vai ser uma pessoa marcada, amarga. Então, a gente precisa buscar cura para nos libertarmos das feridas que nos aprisionam. E olha, eu anotei aqui algumas das... Eu fiz a caixinha de perguntas, né? E as pessoas foram respondendo e eu fui anotando. Vou até abrir aqui as perguntas que vieram. Gente, meu sofrimento é um sofrimento que o padre respeita muito. Coisas muito sérias, né? Olha só, uma jovem aqui, para você ter noção. Não me identifique, eu sofri abuso do meu tio, mas não tive coragem de dizer à minha mãe, né? Desde criança, abuso sexual, né? Olha só, quantas feridas, né? Padre, tenho um temperamento muito melancólico, sofri muito bullying quando adolescente, mesmo por familiares, essa ferida dói até hoje. Tenho um temperamento que se soma, né? Olha só, quantas coisas. Padre, fui muito humilhada, nos grupos da igreja até mesmo. Padre, meu pai, olha só outra jovem, não vou dizer o nome, meu pai cometeu suicídio quando eu estava no ventre da minha mãe, e eu e ela não nos damos bem. Sinto que ela me culpa por isso inconscientemente. Olha só, sofrimentos sérios, eu respeito. Mas ficar preso, remoendo esse sofrimento, não vai resolver. Não vai resolver. A perda da mãe há 5 anos, outra pessoa dizendo, a ferida da traição, padre. Culpa por eu ter traído a minha esposa. Eu trago a ferida e me culpo muito por nunca ter casado, uma moça dizendo. Padre, tenho 23 anos, recentemente descobri que tive um mini AVC. Desde então me culpo, sinto um medo por isso. Quantas feridas, né, gente? Quantas dores. Olha aqui outra. Padre, fui assediada pelo esposo da minha irmã. E mesmo meus pais sabendo, eles agiram como se nada tivesse acontecido. Padre, outra mulher. Sofri violência sexual por um estranho. Ainda falava que a culpa era minha. A minha família e a própria polícia. Olha só, quantas feridas. Quantas feridas. Sabe? Quantas sou traída por toda a minha família, outra pessoa aqui. Tenho muita dificuldade em perdoar, padre, o mal que o meu esposo me fez. Não vou dizer os nomes, porque são coisas, vou só abrir aqui rapidinho, coisas muito pessoais. Na caixinha de pergunta que eu fiz no meu Instagram, se você não viu, vai lá, que você vai ver e pode participar também, eu vou responder algumas. Mas eu respeito a sua dor, mas refletindo sobre isso, sobre não ficar preso às feridas do passado, que são sérias, eu, por exemplo, eu tenho uma história difícil. De drogas, vi muita coisa na época que eu usava droga. Vi amigos que cresceram comigo morrendo. É pesado, eu sei. Mas eu gosto de refletir sobre a história de José do Egito. No meu ponto de vista, não tem ninguém, toda a Bíblia, com todo respeito aos outros personagens bíblicos, claro, eu não vou dizer de Jesus, que Jesus é Deus, né? Estou falando de pessoas humanas. Ninguém que lidou melhor, que se desprendeu melhor dos sofrimentos do seu passado do que José do Egito. Gente, José do Egito foi vendido pelos próprios irmãos. José do Egito foi vendido como escravo no Egito. Mas toda aquela maldição, aquela inveja, aquele ódio, não o afastou do propósito de Deus, mas serviu para cumprir o propósito de Deus na vida dele, a inveja. Porque nunca um israelita estaria no posto que ele estava no Egito, como subgovernador, o governador, o segundo homem depois do faraó. O Egito era o império maior que existia, mais rico do mundo na época. Nunca o israelita estivesse lá se não fosse o que aconteceu com José do Egito. Mas José, claro, ele sofreu quando ele reencontrou os irmãos, ele chorou. Mas ele perdoou os irmãos e ele mostrou claramente que ele não é alguém que ficou preso. Por quê? Se ele tivesse ficado preso às feridas do passado, ele não teria conquistado o que ele conquistou. Ele não teria se tornado o grande governador do Egito. Ele não teria interpretado os sonhos do faraó, sabe? Ele não teria vencido o que ele venceu, se não fosse a sua atitude de... Ele era um homem de oração, a Bíblia diz que ele rezava muito, várias vezes ao dia. Se não fosse isso, se ele tivesse ficado preso, ele seria um amargo, um murmurador, um pecador. Você viu que a mulher... Do oficial do faraó, deu em cima dele, armou um laço, querendo sair com ele, ele não quis, por causa disso ele foi preso, ela o acusou falsamente. Se fosse outro, dizia, ah não, já estou perdido mesmo.
Então eu vou pecar, eu vou chutar o balde, meu pai me abusou, alguém me traiu, ninguém liga para mim. Então eu vou, fulano da minha, alguém da minha vida morreu, alguém cometeu suicídio, então eu vou chutar o balde. Não, José do Egito permaneceu fiel. Ele não se tornou um feridento, um amargo, um azedo. E ele não saiu ferindo as pessoas, porque às vezes a gente se torna também aquilo que nos feriu. Ele se desprendeu através da sua vida de oração, da sua entrega a Deus, e foi para frente. Por isso Deus pôde realizar propósitos maravilhosos na vida dele. Aprendamos com o exemplo dele e não fiquemos mais curvados pelas feridas do passado.